pessoal, tudo bom com vocês? Eu espero que estejam todos bem! Bom pessoal, hoje sem enrolação porque o vídeo de hoje é grande e eu quero passar tudinho detalhadinho pra vocês conseguirem ganhar muitos seguidores no seu Instagram. Mas antes pessoal, se você quiser participar de um sorteio que eu vou fazer pra doar 1000 seguidores para os inscritos, passa nessa foto que eu postei lá no meu Instagram, comenta alguma coisa e no final do comentário coloca a hashtag vim pelo vídeo. Não esquece de deixar o like, beleza? É muito importante pro YouTube recomendar os próximos vídeos pra você. Se inscreve no canal se não é inscrito. Nos ajuda a bater a meta de 7 mil inscritos no canal. E ativa o sininho pra você ficar por dentro dos próximos vídeos. Caso, pessoal, você gostar desse vídeo também, passa nos outros que é muito bom. Meu, você vai pegar 10 mil. Se você tiver mais de 10 mil, você vai extrapolar, beleza? Sem enrolação, tamo junto, é nóis. Bom pessoal, agora vou mostrar aqui o site pra vocês, beleza? É só você clicar no primeiro link da descrição ou no primeiro link do comentário que você já cai lá dentro. Vou entrar aqui, ó. É muito fácil, pessoal, e é simples, ó. Seguidores de graça, seguidores reais, meu Deus do céu. Clica aqui, ó, criar conta. Pessoal, você vai digitar o seu nome completo, digitar o seu e-mail, criar sua senha, repetir a senha e um telefone do seu WhatsApp. Pessoal, eu vou fazer aqui rapidinho porque eu já tenho a minha. Já volto com vocês, é nóis. Bom pessoal, acabei de entrar aqui na minha conta. Olá Luiz Carlos, seja bem-vindo. Então, olha só, muito atento para essa mensagem agora, atenção. Ó, você vai ter que criar conta fake para fazer isso. Por quê? Na sua conta fake vai ter que ter foto de perfil. Vai ter que ter foto postada, posta umas 3, 4 fotos, mais ou menos, pro Instagram ver que não é fake. Você vai ter que ter, no mínimo, 30 seguidores para conseguir fazer. Então segue famoso para conseguir seguidor, beleza? Porque você não vai poder fazer com a sua conta, porque depois você não pode deixar de seguir as pessoas. Olha aqui, atenção. É explicitamente proibida a prática de um follow, deixar de seguir, e um like, deixar de dar like. Nosso sistema averigua esses casos e caso ocorra, a sua conta será bloqueada definitivamente. Então você vai ter que fazer isso com contas fake. O bom é que quanto mais conta fake você fizer, mais dinheiro, mais seguidores você vai conseguir. Eu fiz com 5 contas, vou mostrar pra vocês. R$9 é o que eu tenho, tá vendo? Pessoal, você vai ter que fazer mais ou menos assim, ó. Preste atenção. Vem aqui nos 3 pontinhos. Perfis. Eu tô com 3 contas fake apenas, pessoal. As outras duas eu tirei pra mostrar no vídeo e eu acabei vacilando. Então, ó, vou pôr a minha original só pra vocês verem. Arroba, underline, Brancomedy, OEFC. São Paulo, Cerquilho, sou masculino. Continuar. Ó lá, ó. Prove que é você. Vou ter que copiar esse código clicando aqui, ó. Cliquei. Copie todo o texto e código mostrando, selecionando e usando o botão de copiar do lado, certo? Depois de fazer isso, você vai ter que clicar ir ao perfil. Cliquei. Vai me mandar pro Instagram. E eu vou ter que postar na minha última foto. Postei. Beleza, postado. Você volta. Ok, já publiquei a frase. Vamos ver, vamos ver. Pronto, estou feliz. Vamos continuar. Olha lá. Perfil associado com êxito. Parabéns, garoto. Estou feliz, vamos continuar. Aí. Agora, pessoal, você vai ter que seguir as pessoas ou deixar like para você conseguir moedas e arrecadar muito dinheiro e comprar seguidor ou, quem sabe, sacar o dinheiro na sua conta. Selecione o perfil com que você quer fazer as ações. Quero fazer com o perfil Lucas. Aí eu vou voltar aqui, né? Não vou fazer com a minha conta original, porque eu não quero estragar a minha conta original. Lucas. Aí saio, volto pra cá. Você quer o quê? Seguir as pessoas, curtir, comentar, quero tudo. Você vai clicar no link. Desta vez. Você vai seguir a pessoa, volta, confirmar. Você vai ficar fazendo isso, pessoal. Tá vendo? Muito simples, você pode fazer isso assistindo o filme, galera. Ó, confirmar. Seguir também, né? É só ficar fazendo. Pessoal, às vezes você vai conseguir fazer só 4 vezes. Ó, agora já consegui a quinta. Tem vezes que você consegue fazer 200. Vai do momento.
Aí pode ver que agora não deu mais. O que, que eu posso fazer? Trocar de conta. Aí você vai lá e troca. Eu não vou fazer aqui pro vídeo não ficar muito grande. Por isso eu fiz só 3 contas fake. Você pode fazer até 10, 20 contas fake e fazer o dia todo. Pessoal, agora eu vou mostrar algo pra vocês. Vou vir aqui na minha conta original pra mostrar pra vocês. Tá vendo? Vim na minha conta original. Atualizar aqui. Pronto. Atualizado. Vou sair dela. Agora eu vou mostrar pra vocês como vocês podem ganhar os seguidores. Você vem aqui, receber. 9,49 é o que eu tenho. Você vem aqui, ó. Receber em seguidores. Digite o seu perfil. Eu vou colocar aqui, ó. Underline Brancomedy UFC. Correto? Digite a quantidade de seguidores. Olha lá, com a pontuação, o limite do seu pedido é 118. Eu vou pôr 118 só para ver se vai mesmo. Você quer qual sexo? Eu quero masculino, feminino? Eu quero de todos, vai. De qual estado? Todos também, só quero que seja seguidor. Solicitar seguidores. Vamos ver. Saque realizado com sucesso. Vamos ver, tô com 9,49, vamos atualizar. 4,79, beleza? Vamos ver se os seguidores já estão vindo para minha conta. Já tem 9 seguidores, doidão. Tem até like. Nossa, mais 8 seguidores. Ó, subiu já, tava 34,1, tá 34,2. Ó, Rafaela Dizu, foi um, foi o último, né? Vamos ver. Mais 7 seguidores. Cadê ela, Rafaela Dizu, aqui? Aqui embaixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Lucas de Jesus Borges foi o último. Mais 24. Meu Deus, galera, é muito top esse site. Mais 9. Além de você ganhar muitos seguidores, pessoal, você ganha tudo verdadeiro, tudo brasileiro. Ó, Ângela. Ó, Mark, Pablo, seguidores 2020, Bia, mentalidade certa. É só seguidores verdadeiro, galera. E tudo posta stories, ó. Vai tudo curtir minhas fotos. Vai tudo comentar, interagir. Ó, vamos ver mais quanto? Mais 17, meu Deus, pessoal, em tempo real. Já ganhei o quê? Os 50 seguidores, até 118 foi o quanto eu mandei. Mais 3. Mas é isso aí, pessoal, vai continuar seguindo aqui, vai continuar ganhando seguidor aqui. E fica com o vídeo aí, beleza? Pessoal, tá no primeiro link da descrição. Clica no site, clica no link, se cadastra e ganha muitos seguidores ou dinheiro. Um beijo no coração, tamo junto, é nóis.